Impressionante demais. Muito legal. Eu tô filmando aqui. Que coisa. Impressionante. Que cena. Acho que é a primeira vez. Nossa, o mundo vai mudando, hein? Caramba! É isso! Que our economy is badly weakened, a consequence of greed and irresponsibility on the part of some, but also our collective failure to make hard choices and prepare the nation for a new age.
Sonante demais.